Fala pessoal, eu sou a Isabela e esse é mais um vídeo no Feed Alternativa. Essa semana eu quero falar sobre Escape Room 2, Tensão Máxima, que acabou de chegar no cinema. Bom, depois do sucesso de 2019, Escape Room chega aí com a sua sequência para a continuação da história. E é um thriller, né, que, para quem não sabe, usa toda essa questão de temática de salas imersivas, sabe? Que tá bem comum agora, em que grupos de pessoas vão nessas salas temáticas e são trancadas lá dentro e precisam achar pistas para conseguir abrir a sala. Só que em Escape Room eles usam isso como uma forma de thriller, né? De terror, em que, na verdade, se você não conseguir sair da sala, você morre. E já estava meio claro que ia ter o Escape Room 2, porque o primeiro filme acaba mostrando que vai ter uma continuação. E no novo filme, né, nós temos aí atores já conhecidos do primeiro filme, que é a Zoe, feita pela Taylor Russell, e o Ben, que é feito pelo Logan Miller. Mas, claro, tem também novos personagens, né, que o filme coloca para fazer esses novos jogos macabros. O enredo do filme foca no grupo de 6 pessoas que se encontram presas em uma nova série de escape rooms, buscando o que elas têm em comum para sobreviver e também descobrindo que todos já jogaram esse jogo antes. E Escape Room 2 segue novamente a fórmula do primeiro filme em mostrar essas salas super empolgantes, né, em que você tem vários códigos, enigmas, né, segredos dessa sala, que para o espectador é bem empolgante, prende realmente a sua atenção. São salas imersivas que têm um propósito de testar os instintos de cada pessoa e também a sua inteligência, e aí com isso eles conseguem um efeito de transmitir esse desespero dos personagens por sua sobrevivência. E seja o primeiro ou o segundo, Escape Room carrega aquela influência de filmes de quebra-cabeças e thriller, né, como Jogos Mortais. Mas o que se diferencia nos filmes do Escape Room é que eles fogem totalmente de cenas sangrentas e com muita violência. Eles fazem um terror mais familiar, realmente, em que a ação dos personagens é muito mais importante do que mostrar a tortura, né, como é os Jogos Mortais. Realmente, eu percebo que o foco do Escape Room é ter um terror psicológico, de mostrar toda essa questão de tensão psicológica de cada personagem. Mas mesmo trazendo toda essa questão empolgante, né, de uma temática tão nova para o cinema, o filme mais uma vez se perde na sua própria história. Como no primeiro filme, eu tive a mesma sensação assistindo a sequência. E essa perda de rumo acontece lá pro meio da narrativa, em que até a reviravolta do filme é super fraca. Esse problema no roteiro do Brent Schultz acontece também no primeiro filme, onde um último ato já não consegue sustentar a trajetória de toda a história apresentada. E eu não tiro, claro, o mérito do roteiro em trabalhar os seus personagens, que eu acho que é a parte melhor do filme. Realmente, você consegue ver essa dinâmica entre eles e os jogos. É empolgante, você quer saber mais sobre esses personagens, mas fica só nisso. Porque o filme se mergulha muito em clichês de terror. Além disso, um incômodo muito grande que eu tenho com Escape Room é essa necessidade de querer explicar cada coisinha, cada detalhe que o filme apresenta. O Escape Room 2 usa de forma excessiva o flashback para mostrar uma cena que aconteceu minutos atrás para justificar um diálogo ou explicar algo. E essa síndrome do filme de mastigar todas as informações parece até um insulto à capacidade do espectador de entender detalhes tão fáceis de absorver. Ou seja, não tem necessidade de explicar com imagens, né, toda hora, algo que ainda tá fresca na mente do espectador. E quando o filme chega à sua conclusão, já está óbvio o que vai acontecer, deixando aquela sensação de que o filme novamente não soube trabalhar a sua própria temática.
Ou seja, com, né, essa análise sobre Escape Room 2, eu acho que eles têm mais um filme desperdiçado na ideia, porque eu acho que você ter um terror de Escape Room é muito inteligente. Eles têm uma iniciativa muito legal de criar essas salas, estilo Jogos Mortais, em que você coloca vários elementos realmente doentio, né? A mente da pessoa que faz no filme essas salas é realmente doentia, mas tudo isso se perde quando eles tentam fazer de tudo para explicar os seus atos, explicar por que aqueles personagens, e tudo se perde na sua narrativa. E levando em consideração as partes que eu gosto e não gosto de Escape Room 2, a nota que eu dou para o filme são 2 fitas. Ou seja, é um filme regular. E bom, gente, eu vou ficando por aqui. Muito obrigada por assistir o vídeo. Se você gostou, não esquece de curtir, de comentar e compartilhar com seus amigos. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber notificações de vídeos novos. E vem conhecer minhas redes sociais, Facebook e Instagram do Fita Alternativa, onde toda semana tem conteúdo de cinema. A gente se vê no próximo vídeo. Um grande beijo e tchau!